Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Uma motocicleta foi furtada em Sentinela do Sul na madrugada deste sábado, 17 de março. Conforme informações, a vítima havia estacionado a motocicleta, uma Honda CG 125 Titan de cor azul, com placa IKT8929, na rua Osmar Rodel. Ao retornar, a vítima não encontrou o veículo. A ocorrência foi registrada na Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento, que seguirá investigando o caso. Até o momento, ninguém foi preso.